Vamos lá pegar em Sigma. Vai aqui pelas essas portinhas, ó. Chega aqui. Aí vem aqui, ó. Entra aqui. Tem que ir na sala principal para pegar. Entrou, aí você vai ver isso aqui, ó. Tá vendo? Aí vai vir pra cá. Aí chegou aqui nessa central, ó, linda, que ali tem os avacuns também. Aí você vai vir pra parte aqui do balcão, igual eu fiz um vídeo ensinando. Chegou aqui, ó, nessa parte do balcão. Aí vem pra aquele lado. Aí quando chega aqui, eu vou fazer ela pega em Sigma. Que também não é justo eu pegar, né? Aí vamos lá. Aí chegou aqui, ó. Aí vai ver essa parte aqui. Eu já fiz um vídeo explicando para vocês, hein? Aí você vai diretamente para lá, ó. E aqui que é a grande Sigma está. Aí ela vai agora ver o presente. Aí fica lá. Aí, pronto, aí agora tá aqui com a Insigma nova. Então é assim, minha galera. Para quem quiser pegar aí a Insigma, é só fazer as contas aí fake, né? E você comprar aí o pacote aí como comprou aqui, ó, da Google Play, né? Não adianta tirar print, porque esse código aqui já foi utilizado. Né, porque aí muita gente pode parar o vídeo, tirar print para querer aproveitar, usar esse código, só que esse código já foi usado. Aí você vê, eu fiz uma recarga aqui de R$ 10, né, na minha conta e mandei de presente aí da conta fake aí para conta dela aí da Jaque aí, para vocês verem, né, como ela tava doida para ter a Insigma e tá vendo aí que os pacotes estão absurdo aí na loja. Aí para quem tem um sonho aí de ter em Sigma, é só fazer isso. Cria uma conta fake, compra o pacote aí que tá R$ 12, né? Como eu já tinha R$ 2 na Google Play, ficou 12 aí, presentei a conta dela. Onde ela tá aí toda feliz aí com a nova Sigma. Então é isso aí. Forte abraço aí no coração de todos e até o próximo vídeo.